Boa noite a todos. É uma honra estar aqui a convite do Dr. Paulo Rogério Aguiar, que é presidente da Associação Médico Espírita, e do nosso querido irmão Pércio, também diretor da nossa Casa Espírita, Francisco Xavier. Como ele falou, sou trabalhadora aqui da casa há 20 anos. Então, eu literalmente me sinto em casa, né? Me sinto entre amigos, né? E vou passar para vocês algumas ideias sobre o que é a homeopatia e qual a sua ligação com o espiritismo. Mas, em primeiro lugar, eu queria fazer uma referência ao Dr. Bezerra de Menezes, que também foi médico homeopata, a quem eu tenho muito respeito, muita admiração, muito carinho. Então, queridos, eu vou falar para vocês sobre homeopatia e espiritismo. O significado da palavra homeopatia. Homeopatia vem do grego e significa homeo, semelhante, patia, doença. Alopatia significa doença de semelhante, ou contrário. O radical alo significa diferente, ou contrário. Eu vou falar para vocês um pouquinho sobre o fundador da homeopatia, que foi Christian Friedrich Samuel Hahnemann. Ele nasceu em 1755, em Meissen, na Alemanha, e desencarnou em Paris em 1843. Hahnemann foi de uma família humilde. O pai era pintor de porcelana naquela época. E ele, muito cedo, se dedicou, foi um aluno exemplar na escola e gostava muito de idiomas e aprendeu vários idiomas. Ele, com 12 anos, já sabia vários idiomas e começou a fazer pequenas traduções de livros. E com essas traduções, ele começou a ganhar dinheiro. Depois, ele cursou a faculdade de medicina graças a essas traduções, porque o seu pai não tinha condições de ajudá-lo. E ele demonstrou ser um aluno brilhante na faculdade de medicina, logo se destacando e publicando livros de medicina, livros de farmacologia. Logo após de formado, ele publicou um tratado de farmacologia que publicaram vários volumes, publicava artigos também num jornal alemão, e até que casou-se com uma jovem da mesma cidade, onde ele fez a faculdade dele de medicina. Ela era filha do farmacêutico da cidade, teve 11 filhos. Quando ele, por volta dos 36 anos, ele já descontente com a medicina da época, com as dificuldades que a medicina enfrentava para conseguir tratar os seus pacientes, curar os seus pacientes. E ele, após o desencarne de um amigo muito especial a quem ele cuidava, ele ficou profundamente decepcionado e resolveu largar a medicina. Chegou no seu consultório, avisou seus pacientes que ele não ia mais atender, que ele ia, a partir dali, ele não tinha mais condições de ser médico. E voltou a fazer as mesmas traduções para poder sustentar a sua numerosa família. E em 1970, quando ele estava fazendo a tradução de um livro de um químico escocês chamado Cullen, que falava sobre o tratamento da malária com o quinino. E ele ficou muito intrigado com aquilo, porque ele percebeu que as pessoas que eram intoxicadas pelo quinino ou a quina, que é a mesma coisa, apresentavam sintomas semelhantes aos sintomas da malária, que é a febre, aquele tipo de febre intermitente. E ele pensou, mas como? Se aquela substância
quando intoxicavam aquelas pessoas, provocava aqueles sintomas, e as pessoas com malária eram tratadas pelo quinino, então ele fez a seguinte conclusão: se uma doença produz, se uma substância química produz sintomas numa pessoa sadia, uma pessoa que apresenta aqueles mesmos sintomas pode ser tratado por aquela mesma substância. Ali ele descobre a lei dos semelhantes, que é a base da homeopatia. Hipócrates, há mais de 400 anos antes de Cristo, também falava sobre a lei dos semelhantes. Hipócrates, ele tratava seus pacientes como um todo. Ele também aplicava o vitalismo nos seus pacientes. Dizem que Hahnemann foi a reencarnação de Hipócrates e depois de Paracelso na Idade Média. Então, Hahnemann, quando ele descobre aquilo, ele experimenta, ele começa a experimentar a quina ou o quinino nele mesmo e começa a desenvolver aqueles mesmos sintomas da malária. Quando ele usava o medicamento, ele tinha febre. Quando ele parava o medicamento, a febre desaparecia. E aí, a partir daí, ele começou a fazer experimentações com várias outras substâncias. E foi testando, e a partir dali, então, se aproximaram deles vários médicos que também se interessaram por essa nova maneira de tratar os doentes e formaram um grupo de experimentadores, até se chama um grupo de experimentadores de drogas, e começaram a fazer toda essa pesquisa, todo esse trabalho que é científico, justamente por ter essa experimentação. A experimentação alopática é feita em animais. Na homeopatia, sempre foram feitas, e até hoje há estudos da patogenesia dos medicamentos que é feito em pessoas. E foi assim que ele e o seu grupo foram testando medicamentos e chegaram a conhecer, testar e aplicar nos seus pacientes cerca de 100 medicamentos. Hoje existe na homeopatia cerca de 3 mil medicamentos que foram então descobertos, experimentados por todos os outros homeopatas que o sucederam. Em 1810, então, ele publica o Organon da Arte de Curar, que é o seu livro mestre, que é onde ele explica detalhadamente digamos assim, toda a parte filosófica, toda o que é a arte de curar, por quê, onde está a doença, qual é a causa, o porquê, qual é a finalidade dos medicamentos, que é este livro que eu tenho aqui também, que é o que está ali na tela. Bom, como a homeopatia chegou ao Brasil? A homeopatia chegou ao Brasil através de um médico francês chamado Benoît Mur, em 1840. Benoît Mur nasceu em Lyon, na França, era de uma família muito rica e ele, em determinado momento, contraiu tuberculose e foi tratado por um médico homeopata, discípulo de Hahnemann. E ele ficou tão encantado com aquela cura que ele resolveu estudar medicina e fazer homeopatia também. E veio ao Brasil para divulgar a homeopatia. Quando ele chega ao Brasil, logo depois chega um médico português chamado João Vicente Martins, e os dois juntos, divulgam a homeopatia e fundam o Instituto Homeopático do Brasil e o primeiro consultório homeopático. A partir dali, eles começam a também convidar vários médicos na época que se interessaram e começou então a divulgação da homeopatia. Só que esses dois médicos, eles tinham como objetivo atender a população carente, a população excluída, os pobres, os escravos, principalmente, porque os escravos não tinham acesso à medicina da época, à medicina da corte.
Então, os escravos foram tratados com homeopatia. E eles eram assim de uma bondade incrível, que eles, além de atenderem aqueles pacientes pobres, não é, sem cobrarem nada, eles aplicavam o passe. Vocês imaginam que isso tudo acontecia antes da codificação, antes do Espiritismo chegar ao Brasil, antes mesmo de ser publicado o Livro dos Espíritos? Eles já aplicavam o passe, eles falavam de Jesus, eles aconselhavam. Então, eles faziam todo um trabalho com aqueles pacientes, um trabalho evangélico. Mais tarde, então, depois da codificação, 20 anos depois do desencarne de Hahnemann, porque Hahnemann desencarnou com 88 anos em 1843. 20 anos depois, ele envia uma mensagem para Allan Kardec, que está no Livro dos Espíritos, no capítulo 9, na parte que fala bem-aventurados os que são brandos e pacíficos, em que ele fala sobre a cólera. Eu digo que aí diria que já mostra todo esse vínculo que a homeopatia tem com o espiritismo. Em 1980, a homeopatia foi reconhecida pelo Conselho Federal de Medicina. Em 1990, foi reconhecida como uma especialidade médica pelo Conselho de Especialidades Médicas da Associação Médica Brasileira, AMB, e pela Associação Médica Homeopática Brasileira. Em 1990, foi realizada a primeira prova de título de especialista. O pré-requisito ser médico e é um curso de 3 anos de pós-graduação. Finalizando a história de Hahnemann, ele continuou seu trabalho na Alemanha e ele foi muito perseguido na época. E, inclusive, teve um momento em que ele teve a casa dele apedrejada e sofreu assim muita perseguição, principalmente pelos farmacêuticos da cidade, né, onde ele morava, onde ele trabalhava. E aí ele recebeu ajuda de um duque de uma outra cidade na Alemanha e um convite para morar naquela cidade. E a partir dali, então, ele pôde desenvolver o seu trabalho, né, tratar muitos pacientes. A partir dali, ele adquiriu fama, glória, riqueza. Mas ele foi reconhecido depois na França, porque quando ele tinha 80 anos, já viúvo, ele se casou novamente com uma moça de 37 anos. Essa moça francesa o procurou na Alemanha, porque estava com uma doença grave, aparentemente incurável, e que ele curou. Eles se casaram, foram morar em Paris, e em Paris ele teve todo o reconhecimento merecido. E essa moça que casou-se com ele foi uma moça que o ajudou até o final de sua vida, ajudou na obra e cuidou dele até o final. Bom, então nós vamos falar um pouquinho sobre o que é a doença, né? A doença é uma coisa que nos incomoda tanto, que nos perturba tanto, e nós espíritas já temos uma noção, não é, das causas da nossa doença, por que que nós adoecemos, né? Segundo a homeopatia, a doença seria um desequilíbrio da energia vital, não é, que se mostra através dos sinais e dos sintomas no corpo físico. Segundo a doutrina espírita, a enfermidade nasce das profundezas do espírito, matéria mental extremamente sutil. Essas energias desequilibradas vão adensando-se até atingir o duplo etérico, que é a mesma coisa que a força vital, ou energia vital, ou princípio vital. Nós sabemos que nós somos seres trinários, compostos de espírito, perispírito e corpo físico. O perispírito faz a ligação do
espírito com o corpo físico e o duplo etérico, que faz a ligação do perispírito com o corpo físico. E é no duplo etérico que está, então, a energia vital, o corpo vital ou a força vital. E a doença, qual é a causa da doença? Da onde vem a doença? A doença é um resultado do nosso mal pensar, do nosso mal sentir, do nosso mal falar, do nosso mal agir, de todas as nossas ações pretéritas que vão, né, se manifestar no nosso corpo perispiritual e depois vão sendo drenadas para o nosso corpo físico, como assim é um esforço heróico do nosso corpo de nos curar. Então é necessário que se manifeste, é necessário que a gente adoeça para poder curar o nosso espírito. No livro O Consolador, de Emmanuel, ele diz o seguinte: para o homem da terra, a saúde pode significar o equilíbrio perfeito dos órgãos materiais. Para o plano espiritual, todavia, a saúde é a perfeita harmonia da alma. No parágrafo 9 do Organon, da Arte de Curar, Samuel Hahnemann fala mais ou menos a mesma coisa. O corpo físico não passa de instrumento para o que o espírito que nele habita possa atingir os altos fins da sua existência. Bom, as doenças se classificam em endógenas e exógenas. As doenças exógenas significam aquelas doenças que vêm de fora para dentro. São aquelas que a gente adquire de acordo com o meio em que nós vivemos, são os acidentes biológicos, o clima, a temperatura, a alimentação, o fumo, os tóxicos, o alcoolismo, diversas coisas que podem afetar o nosso corpo físico. Então, nós adoecemos, às vezes, por não saber como cuidar o nosso corpo e, às vezes, não só por isso, às vezes, o meio em que vivemos, digamos, a pobreza, a falta de recursos, tudo isso nos leva a adoecer. E isso tudo faz parte do que André Luiz chama de dor evolução. É aquele sofrimento que nós passamos, que nós precisamos passar para evoluirmos. Pois assim, é a promoção do progresso, como ele dizia. E as doenças endógenas diz respeito às lesões que vêm de dentro para fora. São aquelas doenças, aquelas enfermidades que nós já temos no nosso perispírito e que em determinado momento vão aparecer, vão se manifestar. As doenças cardíacas, algumas já se manifestam desde o nascimento, outras em determinado momento da vida. Diabetes, doença cardíaca, as doenças genéticas, as colagenoses, enfim, todas as doenças que estão, que a gente diria que já estão ali no nosso código genético. São as doenças que André Luiz chamou de dor e expiação. As doenças que nós já trazemos no espírito e que nós precisamos passar por elas. E seria, segundo a doutrina espírita, para a nossa correção moral. Segundo Jesus, né, a causa das doenças, como ele diz, não é o que entra pela boca que contamina o homem, mas é o que sai dela. Mostrando que a doença está no espírito, né? Bom, quanto à origem dos medicamentos homeopáticos, eles se originam do reino animal, vegetal e mineral. Bom, como são feitos os medicamentos homeopáticos? Isso é uma ideia básica, assim, de como eles são feitos, né? Tem outros processos, mas digamos assim, quando Hahnemann começou a preparar os medicamentos homeopáticos, ele diluía aquelas substâncias químicas porque elas eram muito tóxicas. Então, ele notou que a partir de uma diluição X, aquela toxicidade desaparecia. Então, ele
testava o medicamento sem ter risco para a pessoa ser prejudicada pelo medicamento. E ele fazia o seguinte, então, no caso de uma planta, se fazia a maceração da planta, ele retirava uma gota, né, daquele sumo que saía daquela planta, colocava num frasco aquela gota com 99 gotas de um diluente, que era composto de água e mais álcool. Depois ele tirava daquele frasco uma gota e colocava no outro a mesma coisa, 99 gotas do diluente, mais a gota do que ele retirou do primeiro frasco. Então, aí ele passava do que ele chamou de centesimal de Hahnemann, que é o CH, CH1, CH2, CH3, assim sucessivamente diluindo até... Hahnemann trabalhou até a CH30. Os outros homeopatas que o seguiram, então, trabalharam com potências muito mais altas e hoje nós trabalhamos com potências altíssimas que são feitas através de máquina e não manualmente como era feito na época. Hoje também até a CH30 é feita de forma manual, mas as farmácias têm um braço mecânico que faz esse procedimento. Não só da diluição, porque entre a diluição... entre cada frasco de diluição, ele agitava 100 vezes cada frasco, porque ele notou o seguinte, que quanto mais ele agitava aqueles frascos, mais aumentava o poder curativo daquelas substâncias. E ele observou da seguinte maneira isso, que quando ele atendia os pacientes que moravam longe, o resultado do tratamento era melhor do que os pacientes que moravam perto. Daí ele pensou, mas por que será que isso acontecia? É que os pacientes iam a cavalo no consultório dele e voltavam com o medicamento a cavalo. Então, eles agitavam o medicamento e funcionava muito bem. Então, ele observou aquilo e resolveu agitar os medicamentos. E chegou à conclusão, com a genialidade dele, não é? Que sem... agitando 100 vezes cada frasco, aumentava o poder curativo dos medicamentos. Então, a dinamização é feita assim até hoje. A diluição e a sucção. Isso se chama dinamização. Quando você vai ao médico homeopata, ele receita um medicamento e ele bota ali CH6, CH30, CH200. Isso aí significa a potência ou a dinamização do medicamento. E que ele vai receitar de acordo com a patologia que ele está tratando, de acordo com a queixa do paciente. Ele vai observar o que ele quer tratar, se são sintomas mais focados na parte física ou na parte mental do paciente. Isso depois eu vou explicando melhor, porque isso é um tema muito complexo, tanto é que a gente passa 3 anos estudando e fazendo perguntas aos professores e uma vida inteira ainda se questionando, né, sobre como tratar os pacientes. Bom, como acontece a cura homeopática? Quando se dá um medicamento homeopático, o que deve acontecer para a gente perceber que aquele paciente está sendo curado? Deve apresentar, em primeiro lugar, um retorno de sintomas antigos. Isso é a cura mais fantástica que a gente vê na homeopatia. Nem sempre acontece assim, mas quando acontece, a gente sabe que está no caminho da cura. Por exemplo... um paciente com asma e que a gente começa a tratar a asma. E, de repente, ele melhora, não apresenta mais sintoma nenhum. E aí ele passa a apresentar aquela erupção de pele que ele teve alguns anos atrás. E fica, às vezes, até muito incomodado porque aparecem aquelas lesões de pele, aquela atopia, aquele eczema, não é? Mas, na verdade, ele está no caminho da cura porque está superficializando a doença. Porque quanto mais externo, quanto mais... A pele é o órgão mais externo do nosso corpo. Então, quando estiver
na pele, a gente pode ter certeza que a parte interna já está sendo curada e está melhorando. Agravação. Sempre que se dá um medicamento homeopático e a pessoa se sente pior no início, na verdade, ela está fazendo uma agravação para depois melhorar. Isso significa que o remédio mexeu, que está funcionando e que a cura vai acontecer depois. Então, muitas pessoas se assustam, tomam o remédio, pioram. Na verdade, não é. Essa piora é curta e vai levar a melhora depois. Toda a cura de uma doença tem que ser de cima para baixo. Por exemplo, uma pessoa que tem uma doença de pele no corpo inteiro e ela vai começa a fazer um, digamos que seja uma psoríase, eu já vi psoríase de corpo inteiro, não só localizada, como às vezes a gente vê, de cotovelos e joelho. Então, ela começa a fazer um tratamento homeopático com o remédio de fundo dela, não um remédio assim que vá tratar unicamente o sintoma da pele, mas aquele medicamento que vai mexer com a parte psíquica dela, aquele que a gente chama o remédio de fundo. O que começa a acontecer? Aquelas lesões de pele começam a desaparecer pela cabeça, vai descendo e vai saindo pelos pés. Isso é uma coisa fantástica de observar, mas é assim que acontece, de cima para baixo. E ali do mais de dentro para fora também, não é? E do mais grave para o menos grave, dos órgãos internos mais comprometidos, não é? Para aqueles que estão menos comprometidos. Então, por exemplo, de dentro para fora, aquela pessoa que tem uma ansiedade muito grande, que tem um problema emocional, que tem, digamos assim, uma doença mental e que é passível de ser curado, não é? Ela vai melhorar a sua parte mental primeiro. Às vezes pode acontecer, melhorou a mente, aparece um outro sintoma, aparece uma dor articular, aparece uma diarreia, mas ela mentalmente se sente melhor, ela está fazendo uma cura de dentro para fora. E do mais grave para o menos grave, também de um órgão mais nobre, digamos assim, um paciente cardíaco em que ainda se pode reverter alguma doença, ele volta a ter alguma, digamos assim, uma enfermidade nas articulações que ele teve há uns 10 anos atrás, que o incomodava muito, mas que volta porque está fazendo o caminho da cura. E o caminho de uma doença é mais ou menos assim, só para vocês terem uma ideia, um bebê, às vezes, quando, né, quando é pequenininho, apresenta aquela dermatite seborreica. Né? E aí, geralmente, se trata, se passa corticoide na cabecinha, etc. E tal. Passou um tempo, ele lá com 2, 3 anos, começa a ter todas as infecções, né? Otite, sinusite, amigdalite, tudo bem. Aí toma antibióticos e vai levando. Aí, mais tarde, ele começa a apresentar outras coisas, apresentar asma. Lá com 30 anos, ele vai ter uma gastrite, com 50 vai ter uma doença reumática, que é a nossa mente, chegando à depressão ou alguma doença mental. Esse é um caminho do adoecimento. Na verdade, cada estágio desse nunca foi curado. Ele foi suprimido, né, com a, digamos assim, com a nossa medicina convencional, com os antibióticos. Não que não se deva usar, uma coisa eu vou deixar bem claro, porque às vezes as pessoas ouvem a homeopatia, não vou usar mais nada, não vou usar corticóide, não vou... Não, toda a nossa medicina está aí para nos ajudar, não é? Mas a preocupação dos médicos homeopatas é o uso abusivo desses medicamentos. É quando uma infecção se torna repetitiva e a pessoa, na verdade, está se intoxicando pelo uso excessivo desses medicamentos, né? A homeopatia tem esse alcance de curar porque ela age no perispírito, ela age na energia vital. Então, ela age lá na causa da doença, removendo a causa e não suprimindo como faz a alopatia. A alopatia, por exemplo, através do antibiótico, ela simplesmente ela vai só destruir a bactéria,
né? Através um corticoide vai inibir a reação a alguma doença, e por aí vai. Não é? Mas, às vezes, nós precisamos disso. As bactérias não são nossas inimigas, elas são os nossos varredores, eles fazem a limpeza no nosso organismo quando o nosso, digamos assim, o nosso psiquismo está muito, digamos assim, contaminado, não é? Então, nós temos que drenar de alguma forma e eles são nossos ajudantes para que aconteça aquela drenagem. Então, através do catarro, da diarreia, ou seja lá de quais sintomas, às vezes, que nós nos preocupamos tanto, não podemos mais ter uma gripe, não podemos, né, nós bloqueamos, começamos uma gripe e já queremos, né, nos livrar dela, né? E, às vezes, se faz necessário para que haja a limpeza desse nosso campo energético. Então, a verdadeira saúde somente pode ser produto do profundo equilíbrio que rege a vida do ser eterno. Recursos externos, como medicamentos químicos e intervenções cirúrgicas, oriundos dos esforços heróicos da medicina moderna, poderão conferir bem-estar provisório, porém jamais definitivo. É isso que eu estava dizendo. Às vezes, nós precisamos lançar mão do que a medicina tradicional nos oferece. Eu mesma já fiz uso da quimioterapia e penso assim, talvez, se não tivesse feito uso disso, eu digo assim, não estaria nem aqui fazendo uma palestra. Então, assim, ó, nosso objetivo é nós vivermos da melhor forma possível, o maior tempo possível, mas isso não significa que isso vai nos curar, que isso vai curar o nosso espírito. Talvez a gente precise adiar isso um pouco mais para frente, não é? Mas o principal disso tudo é o que, mesmo que nós alcancemos a cura de uma doença, se nós não mudarmos a maneira de pensar, a maneira de agir, não é? A maneira de sentir, que isso tudo significa a nossa reforma íntima. Se nós não fizermos essa reforma íntima, nós vamos adoecer novamente. Não tem como. Jesus mesmo, quando curava, ele dizia: vai, não peques mais. Por quê? Porque ele sabia que mesmo aqueles que ele tinha curado, né, se continuassem fazendo as mesmas coisas que faziam, eles iam adoecer novamente. E é o que aconteceu, o que se sabe, né, disso. Né? Como conquistar a cura de nossos males sem atender às exigências da lei de Deus? Como combater os tormentos do corpo sem educar o espírito, o verdadeiro responsável por seus próprios sofrimentos? A homeopatia e a doutrina espírita apregoam que as enfermidades são derivadas de um campo mórbido que se consome e se cura na carne através da drenagem ou exoneração. A ação nobre da homeopatia é estimular as drenagens fluídicas, curando por incentivar o perispírito a colocar em dia o programa de limpeza da alma. O efeito da homeopatia é esse: ele estimula a reação, ele estimula o próprio organismo a se curar. Ele age diretamente na energia vital que está no nosso perispírito, estimulando as exonerações. É o que eu falei agora há pouco, quando nós, às vezes, nós precisamos, às vezes, passar por uma gripe, passar por uma doença, passar por alguma coisa que vai servir de exoneração, de limpeza, e não ficarmos, às vezes, muito preocupados com isso. É claro que, desde que isso não faça com que a gente corra um risco, não é, de perder a vida por uma doença, a gente deve, então, deixar ter tranquilidade na maneira de tratar. A homeopatia, nesse caso, seria a melhor maneira de tratar, porque ela, estimulando essa exoneração, ela vai curar suavemente, ela vai fazer, então, que essa exoneração se acalme, a pessoa se cure, sem fazer uma supressão.
Então, as luzes do espiritismo e da homeopatia despontam como os meios imprescindíveis para auxiliar a medicina de nossos dias, ainda retida em renitente materialismo. A doutrina de Kardec, educando o ser para a vivência do amor, e a ciência de Hahnemann, orientando o saber médico na arte da cura. Elas juntos, não é? Elas propiciam a conquista da verdadeira saúde, que é a saúde da alma. No Organon da Arte de Curar, o primeiro parágrafo, que eu acho assim o parágrafo mais importante, não é, deste livro, diz que a mais elevada e única missão do médico é tornar saudáveis as pessoas doentes, o que se chama curar. E o grande inspirador de todos nós é, sem dúvida, o médico divino, que todos vocês sabem que é o nosso Mestre Jesus, ali nessa imagem, ele curando, não é, um doente através daquele magnetismo que ele tinha, não é, que atingia a energia vital daqueles pacientes. Não é alcançando a cura, mostrando que através do magnetismo se pode também curar. Assim como essas curas acontecem nas casas espíritas, essas curas acontecem através de fluidoterapia, ou seja lá de outras formas, não é, em que se consegue energeticamente ativar a energia vital. Essa é da onde eu tirei alguns conceitos dessa bibliografia. E aqui eu tenho para vocês algumas coisas assim mais práticas, não é? Que alguns casos clínicos que eu acho muito bom, porque a gente, às vezes, para poder entender a homeopatia, a gente é bem interessante a gente saber na prática como ela funciona, não é? Como é feita uma consulta homeopática, o que o médico homeopata pergunta numa anamnese para poder tratar o seu paciente, né? Então eu coloquei alguns casos hipotéticos para a gente avaliar. No caso assim, uma paciente, né? Cada caso ali é um caso especial. Cada caso é diferente do outro, né? Uma pessoa que chega com uma queixa e a outra pessoa chega com a mesma queixa, elas são pessoas diferentes, os medicamentos são diferentes. Não adianta a gente querer dizer, ah, toma esse remédio que eu tomei e me fez bem. Não. Ah, por isso que é necessário individualizar o paciente. Cada um é único, cada um tem o seu medicamento. Então, no caso, assim, é o que a gente chama de medicamento de fundo. Ah, também chamando a atenção para a questão dos medicamentos que são prescritos, medicamento também prescritos pelos espíritos nas consultas também, né? São medicamentos que os espíritos têm condições de nos prescrever porque eles enxergam a nossa energia. Eu vou contar uma história de um professor que tinha um paciente, um menino, que ele enxergava a aura das pessoas. E um dia ele chegou no consultório dele e olhou e enxergou ele, o médico, todo amarelo. E ele disse: "Doutor, o senhor está todo amarelo." E ele disse: "Ah, é? Então me diz assim." Ele tinha vários frascos de medicamento no armário e ele disse assim: "Me mostra qual desses remédios está com a mesma cor." Porque os remédios homeopáticos, eles são energéticos. Então eles emitem energia e eles têm cores. E ele mostrou um determinado medicamento e o médico tomou umas gotinhas, porque naquele dia ele não estava se sentindo bem, ele estava com o pulso acelerado, com a pressão um pouco alta. E em 5 minutos ele notou que o pulso dele voltou ao normal. Depois ele verificou a pressão, também tinha normalizado. Por quê? Porque ele percebeu a energia semelhante do medicamento através da mediunidade, da clarividência desse menino. Ele percebeu, então, a mesma cor no médium. Então, como é que os espíritos também, não é, podem prescrever os medicamentos? Eu acredito que eles enxerguem,
Não é a pessoa que vai pedir no receituário mediúnico, que vai retirar uma receita, eles observam a energia daquela pessoa, a energia do medicamento e podem prescrever corretamente. Então, não é necessário se preocupar ou ficar em dúvida se aquele é o medicamento correto ou não, porque às vezes nós temos aquela tendência a procurar nos livros, não, mas eu não tenho essa doença, não sei por que saiu esse medicamento para mim, mas eles, através do registro que está no perispírito, eles já podem fazer uma prevenção, nos dar assim, uma maneira de fazer uma prevenção de alguma doença que nós podemos ter no futuro. Nós, às vezes, nem sabemos o que nós vamos ter no futuro, mas já pode ser feita uma prevenção. Eu tive uma paciente que ela tinha um tio que prescrevia medicamentos homeopáticos, era médico receitista do Allan Kardec, e ela muito cedo saía para ela um medicamento que se chama Cactus, que é um medicamento que se usa para cardíaco. E ela mais tarde veio a desenvolver uma doença cardíaca, mas que logo foi. Ela teve um infarto silencioso. E mesmo assim, ela poderia ter ido ao óbito e não foi. Provavelmente, quem sabe, se não foi todo esse trabalho da homeopatia já fazendo essa prevenção. Depois ela com cateterismo, colocou um estente, e aí ficou tudo bem, ela está muito bem com seus 80 e poucos anos, né? Então, para ver como é importante o trabalho do receitista aqui na casa espírita ou nas casas espíritas que prescrevem medicamentos homeopáticos. Então, como eu falei para vocês, eu vou dar alguns exemplos. No caso, assim, uma paciente que chega, não é se queixando de... Assim, uma paciente de 40 anos de idade, eu não trouxe nenhum caso meu, até porque às vezes pode... Né, eu trouxe casos hipotéticos, mas que são parecidos com muitos pacientes que eu tenho. Uma paciente de 40 anos de idade, mulher, e a queixa principal dela é uma enxaqueca. Então, quando nós fazemos uma anamnese, nós perguntamos tudo o que é possível sobre a vida dela, sobre o que ela gosta de fazer, sobre o temperamento dela, sobre se ela é uma pessoa friolenta, calorenta, o que ela gosta de comer. Tudo isso é importante para a gente ter assim, um quadro geral do paciente. No caso, essa paciente refere assim, que ela é uma paciente muito rancorosa, que ela é uma paciente espírita, mas é mesmo assim, sendo espírita, ela não esquece as ofensas de 20 anos atrás, ela faz um esforço sobre-humano, mas ela não consegue, não, aquilo lá ainda está tão presente na minha vida, né? E aí ela fala assim que ela guarda aquilo para ela. Ela não fala para ninguém, não fala para nenhum parente, sofre calada, fica guardando aquele sentimento. E ela gosta muito de sal. Ela adora comida salgada e, se pudesse, não fosse hipertensa também, ela botaria bem mais sal na comidinha dela. Então, ela vai contando aquelas coisas, não é? E aí ela conta também que, quando ela tinha 28 anos, ela perdeu a mãe. E desde aí ela começou a apresentar essas dores de cabeça. Então, a gente fazendo uma repertorização, que é assim que nós fazemos, é a repertorização dos sintomas, nós, pela totalidade dos sintomas, nós chegamos até o medicamento de fundo. Que, no caso, neste caso aqui, não é? O medicamento de fundo seria o medicamento natrum muriático. Natrum muriático é sal de cozinha, dinamizado. E o que faz o sal de cozinha? O sal de cozinha conserva. Então, olha só a analogia que tem a natureza com a nossa natureza, com a nossa química, não é? Então, o sal conserva, é uma pessoa que conserva sentimentos, ela conserva mágoas. E se vocês forem mais a fundo, vocês devem conhecer pessoas assim, elas guardam figurinha, guardam santinha, guardam papel de presente, elas guardam tudo que for possível. Se olhar no armário dela, né, não bota fora nada, não é? Não botam fora suas coisas e nem seus sentimentos.
E se nós dermos esse medicamento natrio muriático, o que, que vai acontecer? Ela vai, a dor de cabeça vai desaparecer. Aquela perda da mãe, ela vai elaborar. Eu tive um caso muito interessante, foi um caso verídico, uma paciente que perdeu o marido. Um mês depois, ela chegou arrasada no meu consultório e ela era uma paciente de natrio muriático. Eu poderia ter dado outros medicamentos, mas o medicamento de fundo era o natrio muriático. Um mês depois, ela voltou só para me dizer: olha, doutora, como eu estou bem, está certo, eu estou sofrendo, meu marido foi, eu estou triste, mas eu não estou naquele estado sem conseguir reagir como eu estava, não é? É eu conseguir elaborar. Bom, agora eu vou dar um outro caso, assim, que também aparece muito no consultório, de criança, né? É aquele menininho que tem, digamos, tem 4 anos de idade, que chega no consultório e a mãe diz assim, que já está cansada de dar antibiótico para essa criança. Que essa criança tem amigdalite de repetição, tem sinusite, tem otite. E que interessante, assim, que geralmente as otites são no ouvido direito, a amigdalite começa do lado... Isso porque a gente vai perguntando, né? Eles não dizem. A amigdalite começa no lado direito. É uma criança, assim, muito braba. É uma criança que, se contrariar, ela se joga no chão, faz os pais passarem vergonha, vai ao supermercado se não der o que ela pedir, não é? E... bate em outras crianças, briga no colégio e adora doce. Adora um chocolate, adora uma guloseima, se deixar, é só o que eles comem. Então, o medicamento de fundo dessa criança, às vezes a gente não precisa nem pensar quando a mãe refere tudo isso, o medicamento de fundo é o remédio licopódio. A gente dá uma dose de licopódio, essa criança quase vira um anjo. E é difícil imaginar que foi isso aí que me levou para a homeopatia, porque eu não acreditava que o medicamento pudesse mudar no comportamento. Eu pensei assim, não, mas vai curar as amigdalites de repetição, vai curar as otites. Mas essa criança parar de bater nos amiguinhos, essa criança ficar mais comportadinha, e os professores sempre mandam um recadinho para a mãe, puxa, como o fulaninho mudou, está mais calmo, está mais cooperativo no colégio, né? E eu fiquei encantada. A partir disso, eu pensei, não, a homeopatia mexe aonde? Ela mexe na mente. Ela mexe no, na psique, não é? Então, antes de curar a amigdalite dessa criança, a otite, o que, que ela vai curar? Ela vai curar as tendências dela, aquilo que não está bem, aquilo que está exagerado. Ela não vai mudar a maneira dela ser, ela já vem com algumas características, mas o sintoma é tudo aquilo que é exagerado, para mais ou para menos. E a homeopatia bota tudo dentro do limite normal. Bom, agora tem um outro sintoma que é muito comum aqui. Eu acredito que muitas, não é, daqui da plateia, já devem ter tido essa queixa, não é? Chegam no consultório com calorões da menopausa, não é? Não sei se alguém já passou por isso, né? E aí essa paciente chega lá e não aguenta mais os calorões. E ela não quer fazer reposição hormonal porque pode dar câncer, porque isso, porque aquilo, está lá num sofrimento horrível. E essa paciente fala tanto, fala mais do que eu aqui no microfone. Fala, a gente quase não precisa nem perguntar, porque vocês, não sei se vocês já conhecem pessoas assim que... Não. Elas falam que às vezes a gente tem que esperar ela parar para respirar para fazer uma pergunta, né? E essa pessoa é muito calorenta. Geralmente não é só porque ela está na menopausa que ela se abana, são pessoas que já são calorentas, sempre foram a vida inteira, não suportam uma gola, uma roupa apertada, já vão tirando a roupa. São pessoas muito ciumentas. Elas têm ciúme da nora, do genro, do filho, da filha, todo mundo. Elas dizem que não, mas lá no fundo, né? Ah, é uma coisa incrível e vocês devem conhecer bastante, né? São pessoas que também elas têm muita clarividência, elas têm muita percepção. E
elas têm um medo horrível de cobras. Elas não podem ver cobra, não podem ver serpente nem na televisão. Muita gente vai se encontrar aqui, meu Deus, sou eu, né? E o medicamento de fundo dessa pessoa vai ser justamente um veneno de cobra, que é o Lachesis, que é tirado da cobra jararaca, não é? Então, olha, se vocês tiverem sogra, parente, por favor, não vão dizer que foi dessa cobra, né? Que é tirada. Pode dizer que o remédio é bom, mas que não é, né? Tá? E a questão da clarividência, vocês notam como a serpente é sagaz, não é? A serpente percebe tudo. Ela levanta aquela cabeça assim, ela vê tudo. Não é? Aquelas pessoas são assim, aquelas pessoas têm os olhos assim, tu tá falando aqui, mas elas estão ouvindo lá atrás, não é? Então, para vocês verem a analogia que tem as substâncias da natureza com a nossa parte química, não é? Isso é fantástico. É de um homem que chega no consultório, ele tem 30 anos de idade e ele é muito friolento. Qualquer friozinho, ele já está lá com manta, chapéu, gorro, tudo que é possível, bota casaco. Em casa ele tem o pé gelado, a mulher é calorenta, mas ele não. Então é uma confusão, né? E ele é perfeccionista. Deus me livre se tiver alguma coisa fora do lugar. Se um quadrinho estiver fora do lugar, ele pode estar lá deitado, quase dormindo, mas ele vai lá, levanta e bota no lugar. Vocês conhecem alguém assim? E ele é muito ansioso, inquieto, ansioso. Ele tem que estar sempre fazendo alguma coisa. A ansiedade dele se leva ele a se movimentar, a se mexer. Ele tem muitos medos, ele tem um medo horrível da morte. O medo dele é uma coisa fantástica, ele é capaz de se matar para não, para antes, para não ter que morrer. E ele teve asma na infância, agora ele não tem mais, agora ele tem uma gastrite que incomoda muito, mas ele teve asma na infância, que foi assim, sofreu muito com aquela asma, né? E aí o medicamento de fundo dele, por toda essa totalidade sintomática, vai ser o Arsenicum Album, o nome do medicamento. Não se assustem, é o arsênico, é feito do arsênico mesmo, mas esses grandes venenos são grandes medicamentos, né? Já tive pacientes que dizem, esse eu não tomo, mas só que me dá qualquer uma, mas não me dá esse, né? Mas o arsênio, de todas essas substâncias tóxicas, são feitos medicamentos fantásticos. Tem uns que eu não vou falar para vocês, porque alguém, né, se tiver asma e tomar, não vai querer tomar, e ele é maravilhoso, eu já falei, me arrependi. Né? Então, queridos, eu vou encerrando a palestra por aqui. E vai ter um tempinho para perguntas, não é? Eu desejo a todos, como diz ali, muita paz e luz. Espero que tenham gostado e que aproveitem, né? Os medicamentos homeopáticos que a partir daqui vocês comecem a usar. Muito obrigada e boa noite. O paciente pode ser tratado tanto com homeopatia quanto alopatia simultaneamente? Pode sim, esse caso que eu falei, um paciente diabético, paciente hipertenso, não deve se tratar com alopatia, não tem como não se tratar, não queiram não se tratar. Tanto o paciente, não só esses casos que eu falei, como aquele paciente, o doente mental, aqui nós temos o Dr. Paulo Rogério Aguiar, que é psiquiatra, e se faz necessário o uso de antidepressivos, tem que usar a medicação, pode usar a homeopatia junto, sim. O câncer é uma doença exógena? Não, o câncer é uma doença endógena. Ela pode ser estimulado por causas externas, mas ela está no nosso perispírito. Qual o tempo que deve tomar o medicamento?
o tempo de uso do medicamento deve ser a critério médico. O médico é que deve saber por quanto tempo o paciente precisa usar aquele medicamento. Me trato com homeopatia desde que nasci. Que bom. Mas quando uso essa medicação, em geral sou criticada por quem não usa. Me sinto com vontade de conscientizar essas pessoas. Como fazer? Ah, isso aí. Ah, que... Isso aí, eu também. Eu já teve um momento que eu sofri muito com isso, porque ainda existe, por incrível que pareça, existe muito preconceito ainda no meio médico. Por quê? Porque não existe aquela comprovação científica que eles querem, apesar de ter sido feito todo um trabalho de experimentação. Eles não conseguem visualizar em laboratório, por exemplo, a presença da substância química no medicamento homeopático, porque é puramente energética. Então, enquanto não se prova o que não é material, não é, os materialistas não têm como aceitar. E a gente tem que, né, seguir tentando mostrar os efeitos, né, os resultados da homeopatia. Poderia explicar como a homeopatia consegue agir sem a mudança íntima? Ou sem a mudança íntima, ela é ineficaz? Não, ela não é ineficaz. Até porque, como a homeopatia consegue mexer no psiquismo, então acontece muitas vezes assim, o paciente se dar conta, o paciente fazer um insight, se dar conta de que ele está errado em alguma situação, de que ele não está agindo certo, de que ele está sofrendo por uma coisa que ele não deveria sofrer, enfim, está mexendo na parte psíquica. Né? Então, ele consegue agir da mesma forma. A homeopatia se aplica aos animais? Mas e como? Gente, se vocês soubessem, por isso que nosso maior argumento, que não é placebo, é o uso em animais. Tem sido feito curas incríveis em animais. Existem os médicos veterinários que trabalham com homeopatia. Na Liga Homeopática do Rio Grande do Sul, se alguém tiver bichinho e queira levar, não é? Eles têm um ambulatório de veterinária homeopática. Como a homeopatia vê as vacinas? Ah, eu ia mesmo falar se não tivesse feito essa pergunta, né? Porque nós estamos num período em que se precisa fazer vacinas e é um assunto muito controverso entre os homeopatas. Eu vou dizer para vocês o seguinte, tem que fazer a vacina. Por quê? Porque seria muito mais grave adquirir uma doença que depois a gente não tem como reverter do que os maus efeitos da vacina. Quais são os maus efeitos da vacina? Propiciar alguma outra doença, uma reação após a vacina, o aparecimento de uma doença crônica. Mas Hahnemann mesmo observou que mesmo naquele tempo quando as crianças passavam por todas aquelas doenças comuns de infância, caxumba, varicela, sarampo, elas ou adquiriam ou não, independente disso, uma doença crônica. Então, significa o seguinte, o melhor é vacinar, sim. Pessoas com sensibilidade ao álcool podem tomar a homeopatia? Sim, porque até tem álcool na homeopatia, né? Só vai tomar um pouquinho mais. Gostaria de saber se a homeopatia e os florais agem de forma similar. Não, a homeopatia, ela age profundamente como um todo, né? Ela tem a questão de agir na suscetibilidade do paciente a adoecer. Eu não trabalho com florais, eu não posso falar muito a respeito, mas eu já vi muitos resultados positivos com o uso dos florais. Utilizando o receituário da Casa Espírita, há uma recomendação quanto à frequência nesse uso? A frequência não,
necessariamente vai do que o paciente está sentindo. Se não está se sentindo bem, ele vai buscar ajuda, os espíritos vão prescrever. No momento que estiver se sentindo bem, não precisa usar nada. Ele mesmo vai determinar a necessidade ou não do uso do medicamento. A homeopatia pode ser utilizada para tratar alergias? Sim, sim, muito, muito utilizado, com muito bom resultado. Quem tem problemas de fígado pode usar a homeopatia? Pode usar a homeopatia. Para quem não pode usar álcool na homeopatia, tem outras apresentações, tem solução glicerinada, tem glóbulos, tem tabletes, tem diversas apresentações. Tem com lactose, sem lactose. Né? Dependência química. Adultos adictos em maconha, crack, cocaína, podem ser tratados? Pode, pode. Qualquer pessoa pode ser tratado. No caso, eu tive um paciente que ele usava maconha e ele começou a desenvolver, que era um efeito da maconha, sintomas urinários. E aquilo ficou tão incômodo que quando ele me procurou, ele me falou que usava maconha e eu dei um medicamento para ele que era feito da maconha, que é a cannabis sativa dinamizada para tirar aquele efeito da maconha. Quer dizer, a maconha é prejudicial, provoca sintomas. Agora, o fazer com que aquela pessoa deixe de usar, aí vai da vontade dela. Isso a gente também não tem como mudar, né? Pode-se tratar intolerância à lactose com a homeopatia? Não, isso também não é possível. Também já há uma falha, né, da produção da enzima, então não, é difícil, não tem como. Existe tratamento homeopático para triglicerídeos, coração, hipertensão? A hipertensão, não. O que nós conseguimos é um equilíbrio e o paciente não tem tantas oscilações, não faz crise hipertensiva quando ele está equilibrado. Consegue se manter com, digamos assim, com uma quantidade menor de medicamentos. A baixa também das gorduras no sangue também pode ajudar também com alguns medicamentos. Para quem quer emagrecer, funciona? Vai. Eu só estou vendo gente magrinha aqui. Mas, assim, o que funciona? Aquelas pessoas que comem compulsivamente, ou que gostam muito de doce, ou que adoram carboidrato, que comem demais, e muitas vezes comem por ansiedade. O que a homeopatia vai fazer? Ela vai diminuir a ansiedade, ela vai diminuir a compulsão por comida e, consequentemente, a pessoa vai emagrecer. Aqui temos um senhor que informa que foi seu paciente, que tinha tosse crônica e que conseguiu curar. Melhorou? Melhorou. Ah, tá ali ele. Ah, tá ali, ó. Tá ali ele. É. Ah, uma coisa bem importante, viu? Pessoal, tem coisas que aparentemente a gente pensa, puxa vida, como é que a homeopatia consegue reverter, né? Como disse o nosso amigo ali, que tinha pedra, né? No rim, né? No rim. E outros pacientes que eu já tive com pedra na vesícula e que a pedra simplesmente desapareceu com o uso da homeopatia ou foi expulsa também pelo estímulo, não é? Energético da homeopatia. Alguns que iriam para a cirurgia não precisaram ir. Então, a homeopatia tem um alcance tão grande que a gente mesmo se surpreende. A esquizofrenia tem melhora com a homeopatia? A esquizofrenia pode ter também melhora, mas não cura. A gente sabe que não, né? A gente sabe que, né, o Dr. Paulo também, acho que tem um paciente comum, né? Que é um paciente esquizofrênico, e ele
tem que fazer o tratamento dele, não pode dispensar o tratamento, não é alopático dele, mas ele teve períodos em que ele apresentou uma resposta até bem melhor. Mais um depoimento de tratamento exitoso com homeopatia. Que tinha asma e curei, tinha enxaqueca e curei. Isto significa uma cura real ou pode ser supressão? O que é supressão? Muito boa essa pergunta, porque assim, pode a gente ter colocado a doença num nível assim, digamos assim, oculto, né? Latente, né? Deixar a doença latente e ela nunca mais aparecer. Como também pode ter ocasionado a cura desse paciente nunca mais se manifestar, porque justamente curou, e curou a nível espiritual. Quando associamos homeopatia com alopatia, existem alguns cuidados especiais? Tem alguns medicamentos que atrapalham um pouquinho, porque às vezes não se sabe se, digamos assim, que a gente esteja tratando um caso agudo. E às vezes a gente pode confundir a resposta se aquela melhora foi pelo efeito dado o medicamento alopático com o homeopático. Então, às vezes, precisa... Seria a única coisa, porque senão não teria interferência, né? Ainda sobre a vacina da gripe H1N1. Devemos se vacinar ou pode ser só homeopatia? Bom, eu acho importante o seguinte. Agora, o nosso problema é que, às vezes, não temos disponível aí nos postos de saúde, né? Mas é uma doença grave, não é? Que já provocou vários óbitos. Eu acho que é importante se vacinar, sim. Eu nunca fiz vacina para gripe. Esse ano eu vou fazer. Mas, assim, existe na homeopatia, e é o que nós estamos usando, que é a fórmula, né, homeopática dessas cepas, né, do vírus H1N1 e o H3N2, não é? Que é, não é, a tetravalente, a vacina tetravalente dinamizada, que nós estamos usando enquanto não fazemos a vacina mesmo. Mas eu aconselho a todos a se vacinarem. Se tiverem pessoas que não tiverem condições ou têm reações muito fortes, então podem usar só essa vacina homeopática. Há substâncias que antidotam medicamentos homeopáticos? Sim, nós temos a cânfora, que ela é um antídoto dos medicamentos homeopáticos, e a menta. Então, quando nós estamos em tratamento homeopático, deve-se evitar qualquer medicamento, qualquer substância que tenha cânfora, tipo Vick, pastilha Vick, Minâncora, esse tipo de... Tem alguns produtos para massagens, então isso aí deve ser evitado. E a menta, quando é muito forte, não pouca coisa assim, passa, às vezes as pessoas nem passam de dente, não usam, não é tanto assim. Mas aquela menta tipo de Bala House, essas coisas assim é bom evitar, para não, digamos assim, atrapalhar a ação do medicamento homeopático. Tratamento unicista ou pluralista, qual tem a homeopatia de fundo e a dinamização menos e maior diferenças? Os diferencias? Bom, unicista significa tratar com um medicamento por vez, que foi preconizado por Hahnemann. Né? Que é o medicamento de fundo, que a gente chama, que é aquele que tem essa capacidade de atingir o nosso perispírito. E o pluralista utiliza vários medicamentos. Geralmente são em potências mais baixas, porque é organicista, ele vai direto, separa, né, o nosso corpo, não é, por órgãos que estão afetados. Não é? Então, cada medicamento vai tratar um determinado sintoma.
Mas aquele medicamento que leva à cura é aquele que vai mexer com lá profundamente na nossa alma, no nosso psiquismo. É um medicamento de fundo, é através da homeopatia unicista. Tenho pânico, uso tarja preta, dificuldade em parar. A homeopatia pode auxiliar? Pode, sim. Eu tenho atendido muitos pacientes com pânico, com síndrome do pânico, e tem tido uma melhora bem importante. Eu nunca peço que esses pacientes parem com o medicamento que foi prescrito pelo psiquiatra, porque até mostrarem um resultado, a gente precisa observar bem, né, até que ponto a homeopatia conseguiu, não é, aliviar esses sintomas, mas tenho tido bons resultados. Caso de diverticulite, ajuda a homeopatia? Ajuda também, ajuda sim. Insuficiência cardíaca, pode apresentar alguma melhora com o tratamento? A melhora dessas doenças crônicas, como eu falei, assim como essa insuficiência cardíaca, hipertensão, uma doença renal, diabetes, doenças assim que não dispensam tratamento alopático, elas têm um alívio na qualidade de vida, no bem-estar geral, na resposta que esse paciente vai ter aos medicamentos que precisam ser utilizados. Mas a gente sabe que eles não vão levar à cura, mas vão levar a uma melhora à qualidade de vida. Temos um conjunto de perguntas. Se reportam a doenças degenerativas na coluna, hérnia, artroses, problema da dor, dores nos joelhos, nos ossos, artrite reumatoide. Pode ser tratado? Pode ser tratado e com muito bom resultado. Já tive casos assim, surpreendentes de pessoas que chegam lá com dores em todo o corpo, em todas as articulações, e as dores desaparecem. Agora, a gente sempre tem que ter um cuidado, né? Quando se tira a dor, para saber se aquela dor que nós vamos retirar não vai levar a alguma coisa mais grave depois, né? Por isso que eu digo, o remédio de fundo é aquele que tem que sair de dentro para fora. Nem tudo pode desaparecer, não é? Porque às vezes é uma necessidade espiritual de se passar por aquela dor. Que se reporta um caso que existe formigamento nas mãos, dores nos joelhos, associado ao hábito de juntar coisas, papéis, plásticos. E poderia comentar algo a respeito? É, no caso aí, eu diria que entra nas doenças exógenas, né? Então, claro que alguma coisa pode ajudar, um medicamento que alivie as dores, uma arnica montana, alguma coisa assim, né? Mas são coisas que vêm de fora, que aí só vai resolver com a mudança de hábito, com a mudança de mudar o trabalho, e às vezes nem sempre é possível, né? Mas é o que seria, é o que teria, se teria que fazer, mudanças de vida.